Beware, Scott. When the moon is full. Oh no, not again. It's a hairy situation. I'll die if anyone sees me like this. My hairy secret. I'm feeling hairy and my teeth are mean. I got a weird complexion and I want to scream. Teen Wolf coming out to play. Teen Wolf coming out to play. I'm a Teen Wolf. I'm gonna howl today. Teen Wolf gonna howl today. Today. Werewolf family? You look sharp, Spot. Lobisomem americano típico. Versão brasileira Herbert Richards. Lupe, você já passou da idade de usar mordedores. Ah, seria ótimo se pelo menos um dia eu pudesse me vestir e sair para a escola como um adolescente normal. Ah, isso me faz lembrar dos tempos de antes da Revolução da Transilvânia. Você era um cadete tão bonito. É, mas durante o meu tempo de cadete eu nunca tive que segurar uma bandeja de frutas, não. Isso é que é humilhação, meu Deus do céu. Ah, não, é não. É uma natureza morta. Logo fique quieto. Ai, eu tô com uma coceirinha danada aqui no ombro. Pois corte depois. Ai, eu não aguento não, eu não aguento. Olha só o que você fez. Pode deixar, eu pego. Atenção, cadetes, ao resgate. Vovó, volte aqui, venha. Peguei. Perfeito, mantenha essa pose. Ah, tudo que eu queria na vida era uma manhã normal. Será que isso é pedir muito? Não seria mais fácil ler suas anotações se elas estivessem em ordem? Ah. Alguma coisa errada, filho? Vem aqui! Alguma coisa? Está tudo errado, pai. Ah, essa casa aqui é uma zorra. Toda a casa americana é às 7 horas da manhã. Te peguei! Ah, eu vivo num hospício. Ninguém com a cabeça no lugar chegaria perto de uma casa como essa. Todo mundo, a não ser vendedores. O que que é? Bom dia, meu filho. Eu sou o da... Não queremos nada. Ah, para com isso, Lupe. Isso faz cócegas. Ah, não dá para acreditar. Qual é o problema agora? Qual é o problema? Pai, essa família não é normal. Bem, o que exatamente você chama de...